José Neves é um empresário de sucesso que fintou a pandemia com mestria. Agiu com rapidez perante a crise global e conseguiu superar com êxito as contrapartidas que a Covid-19 trouxe ao setor da cartonagem. Tem na sua gênese o empreendedorismo e com muita dedicação construiu um império. A José Neves Limitada é hoje uma das maiores empresas de cartonagem do país. Fica a conhecer o seu fundador na Bigger Magazine de novembro. Yeah.